É, pô, para o dash lá. Eu só caio. As well gods. As well gods. As well gods! The All Gods! The All Gods! Mano, que destruição, velho! Não! Tu não quitou, mano! Tu não quitou nessa Zwall, velho. Inacreditável, mano. Cadê ele? Tá abrindo onde o Gus? Meu Deus do céu, cara, não. Calma aí, amigo. Heal me upstairs. Oi. Ih, vai tunelar off the record. Ah, jurou, né, o Banyog. Guardar meu off the record pro próximo hit. Pensa, mano, tudo isso pra tomar o off the record. Foda que eu não tô vendo nada, mano. Eu não chego na... Oxe, o que ele fez?
eu chego em paletas. Muito rápido, eu tomo agora. Mas por enquanto o Blight tá jogável. Carai, que luz roxa zona, mano. Oxi. O cara tá indeciso, mano. Ai, ai! Esse cara, ele não rusha nunca, mano. Ele sempre... Será que ele rusha essa? Ah, essa ele rushou. Ué, tava levantada a linguiça dele? Não esperava o Enduring. Ah, o Demolisher tá pro Flash, mano. Por cair, eu tentar cair no aberto. É que eu tô morto, mano. Meu Deus! Não é possível. Eu queria muito cair ali pro Flash, mas o cara não se ajuda. Devia ter dropado, fiz merda. Não! Tá. Ué! Eu ia cair... Eu ia cair no aberto. Mudou o target. Monstro. O Blade deixou 9-9 o gen da biblioteca. E é foda. O Wesker safadinho na mão. Pega o Infinity. Perdeu ou Givu? Ah não, tá em mim ainda.